Que raça são? São os rana. Serrana. Elas pertencem a Meirinhos ou Valverde? Meirinhos. Meirinhos. Aquele lá é um tio. Este aqui, não é? Não, não, este. Aquele está ali atrás desta godelhinha. Aquele de corno maior. Ah, e o grande. Sim, sim. São então... dois. Ah, são dois. Ah. E eles têm algum nome, não? Não. Ele é mais velho do que este. Este quantos anos tem? O... Este tem dois. Já aquele tem cinco. Qual é o que tem cinco? Este dos cornos grandes. Aí tem cinco. E o outro? Tem dois. Pois, este tem dois. E aquele tem cinco. Este rebanho só tem dois bodes então, não é? Tem uns quatro. Ainda está outro alã, um mais furinho, está ali parado. E tem outro godelhinho mais novinho. Tem mil anos. Como é que chamou? O godelhinho? É um godelhinho. Isso o que é um godelhinho? Ainda é novinho, é um tivinho novo. Ah. Deste ano. E o senhor vem todos os dias passear com eles, não é? Todos os dias. Todo dia. Não há sábados nem domingos sem feriado. É, todo dia. Eu pensei que fosse estrangeiro, mas então é português. Sim. Do Porto. Uhum. Epá, e eles de vez em quando medem forças, não é? Ele ali para o Porto, há ali uma parte também há lá disto. Sim, mas não tem esta beleza em termos do interior, não é? É diferente. É diferente. A paisagem. Isso. É as soladeiras, aqui na nossa zona. É tudo direitinho. Que eles se encostam ali todos na pedra. Não têm fome e elas e depois são assim, as cabras. Ah, porque não têm fome. Se tivessem fome andavam lá embaixo a rapar. Pois até saíram um bocadinho mais cedo. Elas aí sim, mas orientam-se bem por as horas. São espertas. E quanto tempo de pastagem? Portanto, hoje começou a que horas? Hoje saí de. Eram 10 horas. Lá para, até ao escurecer. Até ao escurecer. Até ao varrer o sol. É de manhã, não? E aqui na merenda, aqui em Meirinhos, o que é a sua merenda, normalmente? É, chouriça, pão. Pão. Salpicão. Muito queijo. Bom. Às vezes traz-se uma merendeira de carne.